avaliação dos juízes só começa a valer quando elas mergulham. E essa parte fora d'água só pode ter 10 segundos. Tema, a escolha da música, a interpretação da música, tudo isso conta a ponto na rotina livre que acaba de fazer a equipe canadense, 3 ouros olímpicos, é a equipe vice-campeã pan-americana, sendo a última a se apresentar no Aberto do Brasil de nada sincronizado. Magali, Camille Mourão. É, a equipe canadense vem muito bem, ela foi a 4ª colocada no Mundial de Roma e segue forte na briga por medalhas, sim, junto à Rússia, Espanha e China, que são os 3 principais países hoje, né? Eu achei elas estão muito bem preparadas fisicamente, estão vigorosas, estão fortes, estão com muita explosão e estão muito técnicas. E o que aconteceu com elas, depois de 96, Estados Unidos e Canadá, que eram o máximo,
pararam, não tiveram renovação. Aí houve o surgimento da Rússia. E os Estados Unidos ainda não conseguiram se superar e o Canadá já está no caminho certo, já